Fala, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou jogar 99 noites na floresta com meu amigo Enzo aqui, ó. Ele já por enquanto já entrou aqui. Hoje eu vou jogar 99 noites na floresta. Vou falar uma coisa aqui, ó. Tô gravando. Então foi aqui, tô gravando. Tô gravando. Falei que eu tô gravando, gente. Oxi. Podia, ó. Dá oi pra galera. Galera. Dá oi pra galera isso. Dá oi pra galera. Opa! Diamante! Diamante grátis! Oi, gente. Hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta. Bora jogar sobreviver 99 noites. Temporada. Mas, mano, não conheço esse cara não. Tá. E esse servo aqui, não tem chifre, mano? Tá, bora pegar madeira. Isso aqui é tipo Minecraft, gente. Olha meu corpo, mano. Eu tô quebrando madeira aqui. Meu amigo sempre fala isso, mano. Tá. Vou fazer uma ideia genial, gente. Gente, pra eu... Uma técnica que eu aprendi com a minha prima, mano. Aê, rapaz! Quem fala que é bicho burro aqui sou eu, né? Mas eu não sou bicho burro, não. Sou bicho burro, não, parceiro. Ai, quer saber o cara que construiu cama velha, né, o Enzinho? Tá, vai. Eita! E como a gente já perdeu esse total de madeira, mano? Mano, eu vou pegar um top 5 de madeira, mano. Tá. Tá, a fogueira já tá assim, mano. E eu vou começar a fazer tudo, mano. Fazer um mapa, mano. O mapa é bom, mano. Tá, mano. Um item, mano. Nossa, mano, isso. Comprou uma cana. Mano, velho. Oxi, mano. Eu não tô com madeira. Ah, que burrice. Tá, mano. Então, vou colocar madeira aqui. E eu tô aqui perto da fogueira. O índio já tá voltando, mano. Tá, gente, eu vou quebrar mais madeira, mas eu consegui fazer um negocinho aqui. Tá. Boa! Rapaz! E onde que eu deixei, né, cara?
Ai, cara, você. Cacilda, mano. Mano, eu já tô nesse nível, mano. E também super lascado. Mano, eu tô... ainda, mano. Eu vou jogar isso aqui, velho. Consegui muita coisa boa aqui pra gente aqui. Muito bom. Opa! Esse ferro vai ajudar, mano. Ih, perdi a fogueira. Perdi a açúcar pra lá. Ai, tô com medo. Não vou voltar pra fogueira, Tá, vai. Muito ferro. Isso mesmo, rapaz. O que é isso aqui? São de revólver. Cadê a cama? Ih, mano, eu vou precisar de pé de coelho. Então, gente, eu vou pegar... Então, descobri aqui que tem coelho aqui, gente. Então, eu vou matar aqui, mano. Machado. Machado é a única coisa que eu tenho. Poxa! Já morreu? Já? Aqui. Ah, só pra ser brincadeira comigo, mano. Tem band-aid. Ah, ele falou que tem band-aid, mano. Ele deve ter morrido dano de queda, mano. Eu joguei 99 noites na floresta, gente. Ele deve... Ah, não, mano. Ah, não. Esse tipo de lobo não, velho. Esse tipo de lobo faz coisa nenhuma. Corre. Corre. Pegar. Peguei. Bandagem. Ah, não, véi. Lobo chato. Gente, esse lobo aí é chato. Mano, mas eu tô com band-aid, mano. Ah, velho, qual é, mano? Muito. Peraí, vamos ver se é, mano. Eu não quero diamante! Tá, entrei, mano. Tá bom, então, gente. A gente vai fazer um fogo aí. Poxa, mano, por que eu virei um noob, mano? Por que eu virei um noob? Minha skin, olha minha skin aí, mano. Mano, eu virei um noobzinho, cara. O cara já aí. É. Noob, cara. Noob. Virei um noob. Poxa, velho. Que isso daqui? 70. Tá
Tá, mano, eu vou pra essa torre aqui, mano. Vamos ver se eu encontro algo de útil, mano. Lobinho, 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 lobinho. Também. Nossa senhora, mano. Dois. Opa, baú, baú. Mentira! Mentira! Opa, achei ferro, gente. Tá, velho. Eita aqui. Foi mal lobinho. O lobo... Mano, tem um lobo atrás de mim, caramba. Vou pegar já madeira pra nós aqui, mano. Se o fogo bugar, o problema é dele. Ah não, vai, só isso. Já perdeu muito fogo já, mano. Peraí, gente, já volto. Ok, gente, voltei aqui. Gente, eu consegui uma lanterna aqui, só que eu vou surf. E ali, acho que eu já fiz. E precisamos de... o couro de lobo, mano. Então, vou fazer o seguinte. Tem um lobo aqui, eu vou matá-lo. Opa! Dois. Tá, vida, mano. Tô morrendo, mano. Tô morrendo. Não. Ah, não. É péssima ideia. Quase que me pega, mano. Quase. Ah, vem. Morri. Morri, gente. Morri. Enzo? Oxi. De lobo, mano. Eu vou pegar muita comida, mano. Vou precisar desse band-aid aqui também. Tá tudo cozinhando aqui e eu vou pegar essa carne. A carne é boa, viu, gente? Pô, essa torre aqui eu não vi, não, cara. Vou ver se eu acho algo de útil ali. Oh, achei lanterna. Oxi. Minha noite tá... Olha só que eu achei. Oxi. Mais um. Tô com muita sorte, mano. E eu já vou pegando. E eu já vou... Vou voltar aqui. Aqui. A criança. Não, servo. Tá, prepara. Depois tem que sair.
Virou tanto vídeo. Ah. Então, gente, tchau.